Aumenta a produção. Chama o Rux. Vai, galera, muito obrigado mesmo, hein, galera. Valeu. Que emoção. Acho que é a melhor coisa do mundo ter aqui presente num teatro lotado. Como vocês merecem, na minha opinião, uma das mais bonitas. Errei tudo. Tô nervoso pra caralho. Vamos pular o som. Deixa só.
não, mas aí eu olhei. Eu tô dizendo? Olha. Ai, ai, ai.